já estamos quase a entrar para a reta final. Eu queria dar-nos parabéns, só muito rápido, as meninas, se me permites, a todo este maravilhoso músico, estes meus maravilhosos músicos que vieram. Apresentá-los na bateria Paulo Freitas. Paulo. E baixo Rui Dantas. Rui Dantas. Na guitarra, ali dos polifones, musical, Miguel Fernandes. Miguel Fernandes. Nosso pianista de serviço, Gil Milheiro. Gil Milheiro. Pedro Sá de Rubim. Linda, Carlos. Já foi dormir. Já foi dormir. Já foi dormir. Tem que se deitar com as galinhas.